Você já imaginou nascer, não poder comer, viver só uma semana, só para conseguir se reproduzir e morrer já logo na sequência? É exatamente o que acontece com a mariposa Luna, uma das mariposas mais bonitas que existem. No ciclo de vida dela, ela coloca até 300 ovos numa postura e esses ovos demoram em torno de 13 dias para eclodir. E aí as larvas liberadas vão passar por 5 estágios de desenvolvimento, até atingir 8 centímetros de comprimento e formarem o próprio casulo. E lá dentro, elas vão ficar sofrendo a metamorfose durante todo o outono e todo o inverno, até que elas vão sair desse casulo já no formato de mariposa com mais ou menos 10 centímetros de envergadura de asa. Só que ela não tem boca e não tem sistema digestório, então ela só vai viver uma semana com o único intuito de se reproduzir de novo e começar novamente o ciclo. Ou seja, ela passa grande parte da vida dela na forma de lagarta.